Fala, nação brasileira, tudo beleza? Vamos chegando para mais um vídeo com as últimas notícias atualizadas. Mas antes, eu gostaria de pedir a você que não é inscrito ainda em nosso canal e quer ficar por dentro de todas as notícias que vem acontecendo, já se inscreva aí. Deixa o like também, que assim você vai estar ajudando a plataforma a compartilhar o nosso vídeo. E sem muita delonga, vamos para o vídeo. Eu coloquei numa velocidade maior, que é para dar tempo de você assistir o vídeo completo, beleza? Secretário de Posto de Segurança Pública do Distrito Federal, ex-ministro da Justiça também, ele teve um pedido, uma decisão de prisão anunciada, decretada pelo ministro Alexandre de Moraes. O que temos de informação a mais sobre isso, Berenice? Pois é, Piotr, eu falo inclusive direto aqui do Aeroporto Internacional de Brasília, onde há uma expectativa de que o ex-secretário de Segurança Pública do Distrito Federal e que também foi ministro da Justiça no governo Bolsonaro desembarque. Porém, hoje, lá nos Estados Unidos, como ele viajou para a Flórida, né, houve um problema lá no sistema operacional, no tráfego aéreo. Portanto, todos os voos nos Estados Unidos foram cancelados. Ainda não há informação se ele vai sair lá da Flórida ou de Miami. Há uma possibilidade também que nesse voo, quando ele conseguir finalmente embarcar aqui para o Brasil, haja uma conexão em São Paulo e aí os policiais federais façam aí, cumpram esse pedido de prisão contra Anderson Torres, lá mesmo em São Paulo. No fato é que a Polícia Federal está acompanhando, monitorando Anderson Torres, que inclusive no dia de ontem usou o Twitter para dizer que vai se apresentar prontamente, inclusive a sua defesa, no sentido dessa investigação que corre contra ele, de que ele teria sido omisso, viajado, né? Hoje, durante essa entrevista coletiva, o interventor federal disse, inclusive, que o Anderson Torres teria viajado antes da data determinada para suas férias, que de acordo com o Diário Oficial da União, ele deveria viajar após o dia 9 de janeiro. Então, no dia 8, ele deveria estar aqui. E ele disse também, Ricardo Capelli, ele comparou, na verdade, né, a atuação no dia 1º da posse, quando era outro secretário de Segurança Pública no DF, que estava no comando aqui das forças policiais, com o que aconteceu no último dia 8. Ele, inclusive, determinou ontem ainda a demissão, né, a exoneração do comandante-geral da Polícia Federal. Esse comandante, a gente lembra que ele estava no comando no dia 1º da posse. Apesar do ex-secretário de Segurança Pública, Anderson Torres, ter feito uma troca no comando em algumas secretarias aqui da Segurança Pública, o comandante que foi exonerado ontem, ele estava no dia da posse no comando das forças policiais. A gente segue acompanhando todo esse imbróglio e eu fico aqui de prontidão também, direto do Aeroporto Internacional, caso haja confirmação de que Anderson Torres embarque de volta para o Brasil. Os jornais de maior circulação no mundo publicou nesta semana um editorial sobre as violentas manifestações ocorridas em Brasília. O artigo, intitulado Brasil passa por teste de democracia, analisa as motivações dos manifestantes e a reação do governo Lula à depredação dos prédios públicos. O editorial se refere explicitamente aos participantes dos protestos como golpistas e destaca os posicionamentos de autoridades como os governadores Romeu Zema e Tarcísio de Freitas, que repudiaram a violência dos atos. Por outro lado, o texto alerta que o PT pode usar o incidente como munição contra todos os opositores e reforça que o presidente deve responder aos ataques sem desrespeitar o direito à oposição pacífica. Na conclusão do artigo, o Wall Street Journal afirma, abro aspas, defender-se da violência é um teste para as instituições democráticas. Mas outro teste é não abusar da lei para sufocar ou punir debate legítimo, fecho aspas. Pietra, esse é o grande X da questão, porque antes mesmo das manifestações, numa declaração oficial, Lula já havia dito, não vai haver supressão da liberdade de se expressar da oposição, mas desde que ela tenha coisas boas para dizer. A gente vê também aí uma tendência da militância midiática, mesmo nos Estados Unidos, né? Como funciona diferente da do Brasil, né? A gente vê a nossa militância aqui da mídia mainstream totalmente esquerdista, né? Dominada pelo progressismo. E mesmo o Wall Street, né? Que é considerado também um jornal de esquerda, né? Barra progressista. Ainda assim, ele dá o benefício da dúvida, porque eles ainda têm um resquício de jornalismo de verdade, né? Que é falar sobre né, equidade aí de direitos de respostas e de, enfim, de democracia, né? E a gente vê uma parcialidade total em todas as manchetes de toda a nossa mídia brasileira. E isso é uma tristeza. Será que a gente passa nesse teste? Tomara que passamos. E eu acho que agora a gente tem que ter o cuidado de baixar os nervos, a mídia, as lideranças organizadas, a classe intelectual, a gente tem que entender que não é momento de colocar gasolina. Crimes aconteceram, devem ser punidos, e é um teste, sem dúvida, acho que o Wall Street Journal foi muito pontual e sábio nas palavras que colocou ali, sim. É um teste gigante para o presidente Lula, se ele vai saber lidar com isso. E essa é uma das preocupações que eu falava anteriormente, dos excessos que podem ser cometidos. A gente tem notado que o discurso dele, ele está se adequando. Ele começou num tom e a cada nova declaração, ele tem recuado e para se enquadrar nisso. Você acha que a gente passa nesse teste, Dudu? Acho que a gente passa, a gente já está passando por isso. O fato do Lula já ter conseguido reunir governadores de todos os 27 estados, ministro do Supremo, casa do Legislativo, Executivo, Judiciário, numa reunião, isso já não acontece há quantos anos? No governo, que a gente não tinha essa união de poderes. Isso a gente não tinha. Então esse é o momento que... Não é uma união, era uma reunião. Mas era uma união que reuniu poderes. Se nunca ocorreu... Quando ocorreu isso há 4 anos atrás? Mas isso nunca ocorreu há 4 anos atrás. Na época da pandemia, a gente não conseguiu reunir todos os governadores. Porque faltou boa vontade também dos governadores, não. Né? Não foi dos governadores, não. Foi sim do presidente eleito na época. Sim, não dá pra você comparar as duas coisas, né? A gente tava num estado de pandemia, a gente tava, tinha uma série de questões sendo faladas. O Brasil vai passar nesse... Vocês gostam de passado. Você gosta muito do passado. Eu acho que o passado já passou. Renato, acho que você falou uma coisa importante. É o momento agora,
Porque a gente não vai passar nesse teste se a gente ficar lembrando do passado. Claro, verdade. É hora agora dos grandes líderes estadistas aparecerem. O grande líder, o grande estadista é aquele que terá a condição de unir o país. Temos que eliminar, em primeiro lugar, extremistas. Extremistas são aqueles que praticam crime em nome de uma ideologia, em nome de um ideal qualquer, de uma motivação política ou não. São extremistas. Prática de violência é extremismo. Tem um vídeo circulando nas redes sociais e mostra um desentendimento de policiais militares com as tropas do exército no momento que os criminosos invadiam o Palácio do Planalto. No domingo passado, durante o ato, um agente da Polícia Militar do Distrito Federal, ele fez uma forte cobrança, usando termos, inclusive, bastante duros, para que o exército fizesse uma linha de defesa ao lado deles. Vamos conferir o vídeo. Bora, exército! Faz a linha, porra! Fecha a linha aí! Move não, caralho! Bora, fecha a linha! Comando! Fecha a linha, porra! Dá ordem aí, caralho! Comando pra tropa, porra! Fecha a linha, porra! Para de procura, caralho! Atira, porra! Não precisa mandar ordem, não! Não atira! Tá travada, tá travada! Tá travada! Não! Fecharia! Cadê a Força Nacional? A Força tá retaguarda lá atrás, ô! Pronto. Esse vídeo foi publicado no portal de notícias O Antagonista e leva a entender que o Exército ele não estava atuando a contento e em dessincronia com a Polícia Militar do Distrito Federal. E aí? Olha, eu acho o seguinte, Thiago. Que implicações nós vamos ter disso? Olha, nós precisamos, em primeiro lugar, a explicação que todo mundo quer ter. Os próprios da União, o edifício onde se situa o Congresso Nacional, prédio do Supremo Tribunal Federal, o Palácio do Planalto, obras do arquiteto Oscar Niemeyer, de valor internacional, arquitetônico, histórico, estético, moral, simbólico, foram invadidos sem que houvesse uma proteção. Então, o que nós queremos saber é o seguinte, por que que não havia essa... Vamos dizer o seguinte, que por incompetência, por absoluta incompetência, não tivessem rastreado as comunicações, porque se existe uma organização criminosa que planejou uma invasão como essa, se ela é planejada, ela leva tempo, ela leva convocação, comunicação pela internet, será que... E já existe órgãos... uma quebra de sigilo anterior às manifestações, vamos lembrar. Não, mas, Pavinato, como é que órgãos de inteligência não conseguem captar? Eu estou aqui fazendo uma comparação, Israel vive cercado ali por inimigos. Imagine se eles agissem com esse tipo de informação pré-determinada, por Hamas ou com outras organizações. Ou seja, é necessário que se tenha conhecimento do que foi falado. E aí o que acontece? Começam a chegar os ônibus. Tudo bem, ninguém, o GSI, as instituições federais, instituições distritais, ninguém se comunicou. Estão chegando os ônibus. As pessoas estão começando a descer. Começou a caminhada. Não tinha ninguém de plantão? Não tinha condições de fazer um cercamento do local? Colocar o choque para fazer a proteção? Então, quando se fala, eu já vou concluir meu raciocínio, quando o presidente Lula decretou a intervenção federal, o decreto de intervenção federal deve ser entendido como uma reação àquela sequência de atos. Em dezembro, depois desse ato, onde estão as forças de segurança? E o decreto se limitou a determinar uma intervenção na área de segurança pública e fixou prazo determinado, o que, a meu ver, era suficiente para fazer a contenção. Agora, realmente, fica a questão para se discutir. Como é que deixaram chegar a este ponto? E quem vai responder, além daqueles que destruíram os bens, por essa destruição ao nosso patrimônio? Capês, é importante isso. É importante dizer também que, sim, houve o crime na ação, mas pode ter havido um crime na omissão. Acho que quando o presidente Lula faz um decreto intervindo na segurança pública de Brasília, ele passa um recado de que, no entendimento do Planalto, a segurança pública do Distrito Federal falhou. Ok? Por isso ele acha que deve intervir ali. Agora, a pergunta que eu quero fazer aqui, até para os colegas também refletirem, pensarem, debaterem, houve uma falha? Porque deveria ter Polícia Federal lá, sim ou não? A Força Nacional devia estar lá, sim ou não? Tem muita informação rodando, e de novo, as informações estão aparecendo, devem ser apuradas dentro do processo investigativo legal. Porém, tem muita informação rodando que a BIM já havia avisado o ministro da Justiça, que já tinha um movimento, inclusive nas estradas, excessivos de ônibus fretados indo sentido Brasília. Se essa informação de fato já foi passada, por que a Força Nacional também não estava lá defendendo os três poderes, os prédios dos três poderes? Houve omissão aí, no caso, ou do ministro da Justiça, ou de alguma outra autoridade do governo federal? Porque eu vi uma mão forte, e tem que haver. Importante dizer isso, tem que haver uma punição forte, não se atenta contra a democracia, mas em cima do Distrito Federal ali, que sim, tinha sua responsabilidade, na minha opinião, sim. Mas se houve a comunicação entre o governo federal, se a BIM, que é a Agência de Inteligência Brasileira, detectou esse movimento, as redes sociais e tal, e comunicou ao ministro da Justiça, ou a quem quer que seja, dentro do governo federal, também não há aí um crime por omissão? Ricardo, e o batalhão da... Bom, meus amigos, agora quero ler algumas notícias aqui para vocês, em busca de desviar foco, né? Lula parte para cima da esposa do ex-presidente, né, da República. rapaziada, tá pegando fogo aí nos bastidores, né? Ele partiu para cima dela para tentar desviar foco, para tentar investigar
quem esteve com ela ali nos últimos dias, né? Isso aí é apenas um desvio de foco de tudo que está acontecendo, desse reviravolta que está tendo aí, né, nesses ataques que tiveram no último final de semana, na confusão que está tendo também dentro do seu governo, né? 10 dias do governo do presidente Lula e não está tendo a harmonia entre os ministros, entre ele, né? Tá um fala uma coisa, outro fala outra, um quer uma coisa, outro quer outra coisa. E o seu governo, né, entre aspas, aí está parece, né, à beira de algo querendo se dividir. Cara, é difícil a gente falar as palavras que a gente quer. Eu sou novo aqui nesse tipo de vídeo, então fica difícil medir as palavras que eu não posso falar aqui. A Riachuelo fechou uma fábrica no Nordeste e demitiu mais de 2 mil funcionários. E é simples, basta fazer aquele símbolo que vocês sabem que faz, né? Com o novo governo, faz aquele símbolo que funciona, tudo se resolve. O amor venceu, né? É assim que se diz. Valeu. Eu vou estar encerrando, porque eu queria falar algumas coisas, mas não sei se pode, né? Valeu, fui.